Boa noite para a igreja, pai. Nós somos um grupo, um pequeno grupo da geração futura da nossa igreja. Uma geração de profetas, de adoradores, de cristãos, sendo ensinados, baseados na palavra de Deus. E hoje eles estarão apresentando aqui uma canção onde revela verdadeiramente quem nós somos diante de Deus. A palavra de Deus diz em Marcos 10, versículo 14 e 15, quando Jesus repreende os discípulos, dizendo: deixai vir a mim os pequeninos, porque dos tais é o reino de Deus. E aqui está representado o reino de Deus nesta noite. Thank you.